Amarelinho bonito. Top. Um monstro e entra outro, galera. Entra outro, cara. Vai pro mesmo lugar que o outro. Vai pular, vai pular. Outro monstro, cara. É, cara. Olha que pulo, cara. Não solta mais, não, cara. Meu coração chegou a acelerar. Nossa. Monstrão, galera. Monstrão. Cansa aí, meu garotinho lindo. Não solta mais não, cara. Me acaba de perder um e entra o outro, cara. Que briga linda, cara. Tá forte. Não se entrega, velho. Muito forte, velho. Pelo tamanho do monstro também, galera. Amarelão lindo. Venha. Tá perto do canivete. Nossa. Que linda. Olha que monstro, cara. Olha isso. Olha a escapou, galera. Só soltou a isca. Vocês têm uma noção. Olha que lindo, cara. Amarelona linda. Ela já soltou a isca. Ficou aqui na... Um rabo bem espalmado, galera. Chegada a 39,5. Quase 40, galera. Peixe lindo. Feito uma bela foto com esse lindo peixe. Vou devolver ele pra vida aqui, galera. Botar ela mais no fundo aqui. Aqui, ó. Esse belo peixe, cara. Obrigado, meu pai. Por essa boa emoção. E essa bela imagem, galera, pra vocês aí. Vai-se embora, garoto. Isso aí. Tá pra vocês a skin, galera, que pegou esse monstro aí, ó. É um stickzinho da Tissurinoia, galera. DW64. Skin é top, galera. Já tá toda surradinha, mas não falha. Pegou o cara. Caraca, mano. Que corrida, velho. Vem aqui, cara. Pesado. Escapou, galera. Nossa, velho.
pegou com tudo ali, galera. Escapou. Pegou, pegou. Que paulada, viado. Você tá doendo. Se não escapar, é bom. Tá aí mesmo. É bom. Rapaz, o bicho briga, viu? Ele pegou mato no fundo. Ele travou. Freia um pouquinho. É isso. Paulado que ele deu. Ele pegou no mato lá no fundo. Vê se ele... Saiu. Ele vai pro fundo, pegando o mato lá no fundo. Acho que tá quadrado. Vermelho igual. Bonitinho já. Tucuna top. Bota. Estrela amarelinho bonito. Fala que dá quanto? 40. Eu falo que dá 38. Deu 35. 35,5. Top. Devolvê-lo aqui. Peguei um. Acho que é piranha. Piranha tá batendo na superfície, hein? Você não quer levar, não? Se você quiser levar pra fritar, não dá pra fritar, não? Soltar bem, mas aí tá cheio.